y ya como el segmento da dupla lanzan con MTV el acústico Unplugged de Sandy Jr. del año 2007. Esse CD ele é uma versão CD, DVD, recentemente LP, lançado pela Universal, obtendo a marca de mais de 250 mil cópias vendidas, levando para casa o disco de platina. Muito lindo. Todo que não foi o CD anterior foi esse aqui. Ele teve várias participações também de famosos cantores. Olha, mas tem a marquinha do Replay. Sim. Essa marca, o Replay, por mais que não ficou tão conhecido, mas essa marca do Replay, ela é bem conhecida entre os fãs. Muita gente tem ela tatuada. É? É, tipo a marca deles. Não será que eles tinham contrato já com a MTV? Porque, olha, o CD Replay saiu em 2006 e o acústico saiu em 2007. E tem muito, sabe, como que de 2003 a 2006 não tinham outro CD e depois iam a gravar o acústico. Bueno, o acústico tem 20 músicas, essa é a versão de áudio, porque tem uma CD mais DVD. Também um detalhe isso da MTV, como que é? O selo da MTV só veio na primeira tiragem do CD. Ou seja, que nos próximos... Nas próximas edições tiraram o MTV e ficou acústico Sandy Jr. Mas é da coleção do Unplugged de MTV, né? É muito o estilo da MTV, do Unplugged de todos os artistas. E foi o último CD de Sandy Jr. juntos. Ivete, Lulu Santos. Com artistas invitados. Família Lima. Bueno, letras de las canciones, que fizeram os mais grandes sucessos da carreira. E o mini póster. Que este disco foi como despedida, né? Sim, ele foi justamente para a despedida mesmo. É isso, Sandy Jr. acústico. Bueno, DVD tem mais músicas, mas no CD tem 20 músicas. Não dá para pensar. Super-herói, a lenda. Nada vai me sufocar, no fundo do coração, inesquecível, você para sempre, ilusão, enrosca, quando você passa, segue em frente, abri os olhos, as quatro estações, desperdiçou, love never fails, alguém com você, estranho jeito de amar, tudo para você, com você, cai a chuva, Sandy Jr. acústico, del año 2007, el último disco da dupla, juntos.